Agora você vai ouvir o programa Lendo e Aprendendo com André Luiz. Hoje estudaremos o livro Missionários da Luz, psicografado por Francisco Cândido Xavier, de autoria do Espírito André Luiz. Olá, amigos. Eu sou a Renata. Hoje vou iniciar a leitura do capítulo 1 do livro Missionários da Luz, de autoria do Espírito André Luiz, psicografado pelo médium Francisco Cândido Xavier. Capítulo 1. O psicógrafo. Encerrada a conversação referente aos problemas de intercâmbio com os habitantes da esfera carnal, o instrutor Alexandre, que desempenha elevadas funções em nosso plano, dirigiu-me a palavra gentilmente. Compreendo o seu desejo. Se quiser, poderá acompanhar-me ao nosso núcleo em momento oportuno. Sim, respondi encantado. A questão mediúnica é fascinante. O interlocutor sorriu benevolentemente e concordou. De fato, para quem lhe examine os ascendentes morais. Marcou-se mais tarde a noite de minha visita e esperei os ensinamentos práticos, alimentando indisfarçável interesse. Surgida a oportunidade, vali-me da prestigiosa influência para ingressar no espaçoso e velho salão, onde Alexandre desempenha atribuições na chefia. Dentre as dezenas de cadeiras dispostas em filas, somente 18 permaneciam ocupadas por pessoas terrestres autênticas. As demais atendiam à massa invisível aos olhos comuns do plano físico, grande assembleia de almas sofredoras, público extenso e necessitado. Reparei que fios luminosos dividiam os assistentes da região espiritual em turmas diferentes. Cada grupo exibia características próprias. Em torno das zonas de acesso, postavam-se corpos de guarda. E compreendi, pelo vozeiro do exterior, que também ali a entrada dos desencarnados obedecia controle significativo. As entidades necessitadas, admitidas ao interior, mantinham discrição e silêncio. Entrei cauteloso, sem despertar atenção na assembleia que ouvia, emocionadamente, a palavra generosa e edificante de operoso instrutor da casa. Grandes números de cooperadores velavam atentos, e enquanto o devotado mentor falava com o coração nas palavras, os 18 companheiros encarnados demoravam-se em rigorosa concentração do pensamento, elevado a objetivos altos e puros. Era belo sentir-lhes a vibração particular. Cada qual emitia raios luminosos, muito diferentes entre si, na intensidade e na cor. Esses raios confundiam-se à distância aproximada de 60 centímetros dos corpos físicos e estabeleciam uma corrente de força bastante diversa das energias de nossa esfera. Essa corrente não se limitava ao círculo movimentado. Em certo ponto, despejava elementos vitais à medida de fonte miraculosa, com origem nos corações e nos fluidos vigorosos dos trabalhadores de nosso plano de ação, congregados em vasto número, formando precioso armazém de benefícios para os infelizes,
extremamente apegados ainda às sensações fisiológicas. Semelhantes forças mentais não são ilusórias, como pode parecer ao raciocínio terrestre, menos esclarecido quanto às reservas infinitas de possibilidades além da matéria mais grosseira. Detinha-me na observação dos valores novos de meu aprendizado, quando meu amigo, terminada a dissertação consoladora, me solicitou a presença nos serviços mediúnicos, demonstrando-se interessado no aproveitamento integral do tempo, foi muito comedido nas saudações. Não podemos perder os minutos, informou, e designando o reduzido grupo de 6 entidades próximas, esclareceu: esperam ali os amigos autorizados. A comunicação? Indaguei. O instrutor fez um sinal afirmativo e acrescentou: nem todos, porém, conseguem o intuito à mesma hora. Alguns são obrigados a esperar semanas, meses, anos. Não supunha tão difícil a tarefa, aduzi espantado. Verá, falou Alexandre gentil. E dirigindo-se para um rapaz que se mantinha em profunda concentração, cercado de auxiliares de nosso plano, explicou atencioso: temos 6 comunicantes prováveis, mas, na presente reunião, apenas compareceu um médium em condições de atender. Desde já, portanto, somos obrigados a considerar que o grupo de aprendizes e obreiros terrestres somente receberá o que se relacione com o interesse coletivo. Não há possibilidade para qualquer serviço extraordinário. Julguei que o médium fosse a máquina acima de tudo, ponderei. A máquina também gasta, observou o instrutor. E estamos diante de maquinismo demasiadamente delicado. Fixando minha expressão espantadiça, Alexandre continuou: preliminarmente, devemos reconhecer que, nos serviços mediúnicos, preponderam os fatores morais. Nesse momento, o médium, para ser fiel ao mandato superior, necessita clareza e serenidade, como um espelho cristalino de um lago. De outro modo, as ondas de quietude perturbariam a projeção de nossa espiritualidade sobre a materialidade terrena, como as águas revoltas não refletem as imagens sublimes do céu e da natureza ambiente. Indicando o médium, prosseguiu o orientador com voz firme: este irmão não é um simples aparelho. É um espírito que deve ser tão livre quanto o nosso e que, a fim de se prestar ao intercâmbio desejado, precisa renunciar a si mesmo com abnegação e humildade, primeiros fatores na obtenção de acesso à permuta com as regiões mais elevadas. Necessita calar para que outros falem, dar de si próprio para que outros recebam. Em suma, deve servir de ponte, onde se encontrem interesses diferentes. Sem essa compreensão consciente do espírito de serviço, não poderia atender aos propósitos edificantes. Naturalmente, ele é responsável pela manutenção dos recursos interiores, tais como a tolerância, a humildade, a disposição fraterna, a paciência e o amor cristão. Todavia, precisamos cooperar no sentido de manter-lhe os estímulos de natureza exterior, porque se o companheiro não tem pão, nem paz relativa, se lhe falta assistência nas aquisições mais simples, não poderemos exigir-lhe a colaboração, redundante em sacrifício.
Nossas responsabilidades, portanto, estão conjugadas nos mínimos detalhes da tarefa a cumprir. Radiando-me a ideia de que o médium deveria esperar satisfeito a compensação divina, Alexandre ponderou: Consideremos, contudo, meu amigo, que ainda nos encontramos em trabalho incompleto. A questão de salário virá depois. Interrompo aqui a leitura deste capítulo. Retomamos no próximo programa. Obrigada. Muito bem, pessoal. Quem fala com vocês é Licurgo. A Renata concluiu a leitura do capítulo 1 e nós vamos realizar os comentários e as interpretações a respeito do conteúdo desse primeiro capítulo do livro Missionários da Luz. Antes, porém, é interessante fazermos uma ressalva sobre esta nova versão do programa Lendo e Aprendendo com André Luiz. Até o livro Os Mensageiros e, portanto, no livro Nosso Lar e Os Mensageiros, cada capítulo era tratado em um único programa. A Renata realizava a leitura e eu realizava os comentários e as interpretações. Pois bem, o livro Missionários da Luz é um livro com estrutura um pouco diferente dos dois livros anteriores da obra do André Luiz. Trata-se de um livro com capítulos mais longos e os temas são um tanto quanto mais aprofundados. Considerando o tempo que temos para apresentar o programa e buscando sempre evitar cansar o ouvinte com programas muito longos, nós decidimos que a partir do livro Missionários da Luz, o capítulo fosse dividido. Assim, cada capítulo desse livro será tratado em dois ou mais programas, sempre buscando adequá-lo ao tempo que a rádio nos oferece para apresentá-lo. Assim, concluído um programa, quando não estiver concluído o capítulo, no programa seguinte nós concluiremos o capítulo. Pois bem, vamos então ao capítulo 1 do livro Missionários da Luz. Embora o André Luiz não esclareça, esse capítulo ele começa em uma reunião mediúnica. Isso não está escrito lá no livro. Mas, na medida em que nós vamos lendo as primeiras páginas, observamos que o André Luiz se encontra em uma reunião mediúnica. Ou seja, André Luiz e os seus companheiros espíritos estão ladeando médiuns, dialogadores, sustentadores e outros participantes da reunião mediúnica, realizando observações e interferindo nessas reuniões. E talvez nem todo ouvinte saiba como funciona uma reunião mediúnica, e por isso mesmo nós achamos interessante dar uma rápida explicação, para que possa ajudar a ouvinte se situar nesse contexto. Antes de mais nada, é preciso esclarecer que nem toda reunião mediúnica é espírita. Sim, porque outras religiões também adotam a prática mediúnica. Quando se fala em reunião mediúnica, inevitavelmente se fala em contato com os espíritos. E a reunião mediúnica espírita não foge à regra. Porém, nós espíritas realizamos essa reunião observando determinados critérios
determinadas práticas e determinados procedimentos que visam única e exclusivamente estabelecer um contato mais efetivo, mais equilibrado, mais proveitoso, tanto para aqueles que participam da reunião, no seu lado encarnado, quanto os desencarnados. Em linhas gerais, uma reunião mediúnica compõe de sua versão material, sua versão física, ou seja, das pessoas encarnadas, e da sua versão espiritual, que são os espíritos que participam dessa reunião. O objetivo da reunião, como já o dissemos, é o contato com o mundo dos espíritos. Nessas reuniões, recebe-se mensagens de amigos que já partiram, orientações de espíritos de elevada condição, esclarece-se espíritos que se encontram perturbados, e esses espíritos se encontram perturbados por várias razões, seja por uma partida precoce, uma morte violenta, a decepção de alguma ocorrência. Enfim, são várias as aflições que podem atingir espíritos desencarnados. E essas reuniões mediúnicas muitas vezes servem-se para esclarecer esses espíritos em profundo desequilíbrio. Portanto, em uma reunião mediúnica, temos os médiuns, ou melhor dizendo, os componentes do grupo mediúnico, que são as pessoas encarnadas que lá se encontram, alguns com a capacidade de entrar em contato com o mundo dos espíritos, ou seja, de se relacionar com espíritos, e a esses mais especificamente chamamos de médiuns. Encontram-se também aqueles que realizam diálogos com esses espíritos, que comumente chamamos de dialogadores. As reuniões habitualmente têm seus dirigentes e os médiuns de sustentação, ou sustentadores, que são aqueles que permanecem concentrados, procurando colaborar com o bom andamento da reunião mediúnica. Os espíritos, então, se aproximam dos médiuns que vão fazer, ou melhor, que vão propiciar o contato desses espíritos desencarnados com os componentes encarnados daquele grupo. E os espíritos, então, aproveitam-se das capacidades mediúnicas dos componentes encarnados e podem falar através deles, escrever através deles, pintar, enfim, dentro das várias formas de mediunidade, dependendo da capacidade do médium, a manifestação irá ocorrer. As manifestações mediúnicas, elas ocorrem, como bem esclarecem vários espíritos identificados com o espiritismo, que elas ocorrem de perispírito a perispírito. Portanto, como sabemos, os espíritos encarnados, os médiuns encarnados, têm também os seus perispíritos, são os corpos espirituais. Através da interação entre o perispírito do médium e o do espírito desencarnado, a mensagem é passada sobre as mais diversas formas e variáveis. Esses esclarecimentos iniciais são necessários para que cada ouvinte possa sintonizar e perceber. O André Luiz está numa reunião mediúnica. Junto dele, um instrutor Alexandre, um espírito muito desenvolvido,
E eles estão, então, na reunião mediúnica, observando médiuns, dialogadores, diretores da reunião mediúnica, observando as pessoas que compõem aquele grupo mediúnico. Nesse capítulo, então, o André Luiz observa, dentro desse grupo mediúnico, diversas cadeiras naquela instituição dedicada ao contato com os espíritos, diversas cadeiras, mas apenas 18 pessoas ocupando aquelas cadeiras, que são aqueles que participarão da reunião mediúnica. Por outro lado, conforme esclarece André Luiz, é grande o número de desencarnados. Não só aqueles que estão compondo aquela reunião, mas também, de acordo com o que esclarece André Luiz, uma multidão de espíritos se encontram fora do recinto da reunião e sua entrada não é admitida porque diversos vigilantes, assistentes, impedem a entrada de qualquer espírito que deseja entrar. Então já observamos de cara que existe uma ordem espiritual a ser seguida e que nós, como médiuns, não conseguimos enxergá-la em sua plenitude. Mas fica claro, logo nesses primeiros momentos, que um grupo de espíritos vigiam o ambiente onde será realizado o encontro mediúnico, impedindo que qualquer espírito adentre o recinto. Porque muitos espíritos podem estar mal intencionados e também para que não cause nenhum transtorno. André Luiz observa que os grupos de espíritos presentes na reunião estão divididos em turmas. E essas turmas são separadas por fios luminosos. Então, na verdade, são fluidos, como que cordões isolando alguns grupos e protegendo, enfim, realizando uma divisão no ambiente. André Luiz foca sua atenção naqueles 18 que estão presentes, nos 18 encarnados que realizaram a reunião mediúnica, e observa que de seus corpos espirituais, ou seja, de seus perispíritos, como que raios luminosos que são emitidos desses corpos espirituais e que a distância de 60 centímetros dos corpos físicos, esses raios luminosos se confundem e se entrelaçam com os raios luminosos dos outros encarnados presentes na reunião. Estabelecendo, conforme o próprio André Luiz diz, uma corrente de força. Mas essas energias, se é que podemos dizer assim, emitidas nos corpos, pelos corpos perispirituais dos encarnados, também se entrelaçam com as energias dos desencarnados ali presentes, numa verdadeira comunhão. Logo, Alexandre, o instrutor de André Luiz, esclarece que a reunião está para se iniciar e é necessário que eles providenciem, porque o tempo é importante. Isso é claro, porque sabemos que dentro de uma reunião mediúnica, ela possui um tempo que varia de uma hora, duas horas, dependendo do grupo mediúnico, da casa espírita que realiza o encontro mediúnico, existe um tempo limitado. E os espíritos aproveitam ao máximo o tempo para realizar os contatos, as trocas de informações. E o Alexandre logo esclarece para o André Luiz que apenas 6 espíritos estão em condições de se comunicar. De acordo com o próprio Alexandre, alguns espíritos desencarnados podem demorar semanas, meses e até mesmo anos para entrar em contato e realizar a comunicação mediúnica. Alexandre aponta para um rapaz encarnado que se mantinha em profunda concentração e um grupo de espíritos cercava esse rapaz, apoiando-o. E o Alexandre então esclarece que para os 6 espíritos que estão aptos a entrar em contato, a manifestar, a deixar sua mensagem naquela noite, havia apenas um médium apto a receber a comunicação. Percebam bem, temos um grupo de 18 pessoas. Obviamente que ali deve existir mais de um médium. Dificilmente uma instituição espírita reúne-se com 18 pessoas, sendo que há apenas um médium. É comum o número de médiuns ser expressivo. Pois bem, mas naquela situação, naquela circunstância, apenas um médium estava apto a receber a comunicação, a intermediar o contato
desses espíritos através do seu aparelho mediúnico. E o André Luiz então estranha: puxa vida, mas se existem outros médiuns, por que apenas um está apto? Os médiuns não são como máquinas? Veja bem a comparação do André Luiz. Quando André Luiz se refere a máquinas, ele está se referindo a instrumentos. E o Alexandre confirma, de fato, sim, são instrumentos. Mas para realizar o serviço mediúnico, é necessário que o médium mantenha um equilíbrio moral. E aí que está o grande desafio. O médium precisa manter um equilíbrio, condições fundamentais para que o contato mediúnico possa esclarecer. O Alexandre até usa uma comparação muito interessante. Ele diz que a questão mediúnica pode ser comparado a um espelho cristalino de um lago, onde aqueles que estão do outro lado, os espíritos, deixam-se refletir na superfície desse lago para que os presentes na reunião possam observar aquela imagem e interpretar. Qualquer movimentação excessiva nesse lago, qualquer sujeira, qualquer agitação poderia distorcer a imagem. Então a imagem não sairia perfeita. Ou seja, o que ele quer dizer é que os médiuns que têm um equilíbrio moral, um esforço no bem, são capazes de bem traduzir a mensagem, de recebê-la e transmiti-la, seja através da fala, da escrita, da pintura ou de qualquer outra capacidade mediúnica. Contudo, os médiuns que estivessem em desequilíbrio, com as suas imperfeições bastante evidentes, bastante agitadas, eles não têm como transmitir a mensagem mediúnica, a mensagem do Espírito de maneira correta, de maneira equilibrada, de maneira mais próxima do real. São como um lago sujo. Agora, esclarece Alexandre que o médium é um espírito livre, mas que quando ele empresta as suas capacidades orgânicas para que o espírito transmita a mensagem, é fundamental que ele renuncie a si naquele instante, porque muitas das vezes o médium transmite uma mensagem para o grupo mediúnico de coisas que ele não concorda, de coisas que ele não aceita. Nesse instante, então, ele renuncia a si e deixa que aquele espírito transmita a sua mensagem, usando do seu corpo físico, usando das suas capacidades orgânicas. Então, para o exercício mediúnico é necessária renúncia. Agora, observemos bem, os médiuns não são criaturas perfeitas. Nós todos aqui na Terra, que estamos num planeta de provas e expiações, temos as nossas imperfeições, os nossos desequilíbrios, e o mundo à nossa volta nos afeta. Observa-se que o trabalho do médium necessita de um empenho forte, de um empenho grande, determinação, disciplina, para que ele possa manter o equilíbrio íntimo e permitir com que seu corpo seja um instrumento de contato que os espíritos farão com aquele grupo mediúnico e às vezes que poderá servir para outras pessoas quando ocorre, por exemplo, os livros ditados mediunicamente. Alexandre, inclusive, esclarece com muita propriedade que esses médiuns, esses espíritos livres que resignam-se, que permitem com que o seu corpo sirva desse contato, sirva de intermediário desse contato, precisam desenvolver a tolerância, a humildade, a disposição fraterna, a paciência e o amor cristão. E por isso mesmo, considerando essa renúncia e essa dedicação dos médiuns, os espíritos se empenham em ajudá-los na medida do possível, levando a eles, ajudando-os para que eles possam ter condições de manter a sua vida material, ter condições de manter a sua paz relativa. Não estamos falando aqui de paz absoluta, porque médiuns não são espíritos perfeitos, são endividados, mas que precisam de uma paz relativa o suficiente para que possam exercer o seu exercício mediúnico. Portanto, os espíritos auxiliam os médiuns para que eles bem cumpram seus papéis. Esse capítulo desse livro, então, trata inicialmente desta condição. Essa primeira metade desse capítulo trata dessa questão, da necessidade com que o médium tenha
de manter o equilíbrio, de aproximar-se da moral necessária para bem exercer a sua tarefa e para ser um espelho cristalino e não um espelho turvo que não deixe que a mensagem transmitida seja recebida de maneira correta. Só para esclarecer, como forma de esclarecimento final, para que alguém que esteja em dúvida quanto à questão da mediunidade, do funcionamento da questão mediúnica, nós vamos fazer um exemplo que talvez possa simplificar. Renata leu a parte do capítulo. Eu fiz o comentário da parte lida. A internet funcionou como um intermediário entre nós e vocês, ouvintes. Eu passei as minhas informações. A Renata fez a leitura e essas informações, essa leitura transitou pela rede da internet e chegou até você por meio do aparelho que você está nas suas mãos, por meio do computador ou do recurso de mídia que você possui na sua mão, que acessou a internet e foi capaz de transmitir essas informações que nós gravamos. A internet é um intermediário. O médium funciona assim. Alguém que renuncia a si mesmo naquele instante e permite que um espírito que entre em contato com o seu perispírito e transmita a sua mensagem, o seu sofrimento, a sua angústia, a beleza da sua orientação, a sua pintura, seja através da fala, da escrita, da pintura, enfim, do qual recurso mediúnico que o médium dispõe. Muito bem, concluímos aqui a primeira parte desse primeiro capítulo. Convidamos vocês a continuar conosco no nosso próximo programa. Até lá. Você acabou de ouvir o programa Lendo e Aprendendo com André Luiz. Hoje estudamos o livro Missionários da Luz. Acompanhe conosco a continuação desse estudo no próximo programa. Até lá!